dias de luta e dias de glória. Ai, quando eu tô malhando, andando ali, ó, mexendo no celular, falando com uns 30 machos. Uns 30 machos diferentes do outro. E ó, que suona, porque não gosta da... Para o meu boy. Ai, ela falou com 30 machos diferentes, ó. Isso aqui é King, minha filha. O quê? A família? Tem igual não, filha. Ui, calor. Você tem um boy, tem passar um boy aqui agora. Pense num boy gostoso. Ai, tira a máscara pra respirar um pouco, não aguento não, viu, gente? Não sou vadia. Todo mundo de máscara na cara, eu tiro só pra respirar um pouquinho. Mas já vou colocar de novo. Ai, coloquei. Tranquilíssima. Bicho, passou um boy aqui. Também ficou de olho, viu? Mas eu quero o primeiro. Bicho, uma bicha, mano. Vai competir comigo aqui, é balada, viu, amor? Olha, meu foco é colocar um macho aqui na frente e eu malhar a retenção dele. Aí eu vou. E assim eu vou correr tanto. Mas tanto. O meu foco é esse, colocar um macho aqui. Tem um homem aqui, Samir.